Olá, pessoal. Gente, hoje eu vou tentar fazer aqui uma transformação aqui nesse canto que eu não tô mais gostando disso daqui. Vou ver o que dá pra gente estar criando, recriando, né, com o que a gente tem. Tem esse lugar aqui que eu tirei, que ficava umas baguncinhas de produto de limpeza. Aqui, ó. Cantinho do café que tá uma bagunça. Tô mostrando a realidade para vocês. Olha aqui, ó. Então, eu vou ver o que dá para me transformar aí. Aí daqui a pouco eu voltarei para mostrar para vocês a finalização. Bem, meninas, agora eu vou mostrar para vocês o resultado da modificação, da transformação aqui da minha cozinha. Espero que vocês gostem, dê aquele joinha e compartilhe e assiste os comerciais até o final, que vai estar me ajudando muito nesse momento difícil que nós estamos enfrentando aí. Vamos lá. Bem, vocês lembram, né? No começo do vídeo eu mostrei como que estava tudo desorganizado. Eu eliminei umas coisas que estavam aqui, ó. Coloquei esse móveis aqui, ó. Ficou assim. Olha só. Ficou bem mais organizado, bem dividido. Aqui ficou a minha pipoqueira, air fry, a batedeira e o liquidificador. E a minha sanduicheira lá embaixo. Aqui, meninas, eu quero colocar uma plantinha. Tirei, meninas, a garrafa de café que ficava lá do outro lado. Coloquei aqui, ó. A cafeteira, alguns copos e a garrafa térmica. Então ficou assim. Olha. E o micro-ondas que ficava lá do outro lado, que tava só acumulando, eu coloquei aqui em cima, ó, dessa bancada. Olha só. Olha a visão, como que ficou. Ficou bem melhor. Meninas, agora eu tô num momento da minha vida que eu só estou usando, comprando o que eu necessito. Na realidade, não tô comprando nada, só tô utilizando o que eu já tenho dentro da minha casa. Então aqui ficou as xícaras, aqui ficou, ó, ó que fofo. E ficou assim, ó. Ó. Bem organizado. Vou ficando por aqui. Dê o joinha. Desde já agradeço a todos vocês. Fique com Deus.